O olho d'água. Há um ditado popular que diz: para onde se volta o olho d'água, para lá correrá o rio. Imaginemos nós se um olho d'água não tiver direção ou não pretender destino. Que direção seguiria se o planalto lhe negasse seu colo? Como se moveria se a planície lhe ocultasse o seu peito? Como construiria seu caminho se até os vales se lhe fechassem as vagas? E se as montanhas lhe retivessem as vertentes? Pobre olho d'água, como se aproximaria do mar? Quando beijaria o oceano? Imaginemos se alguém desviasse o destino do olho d'água para que ele regasse plantações, por maiores e mais lindos verdes que se lhe pintassem as folhas, por mais saborosos e salutares seus frutos, não lhe dariam sombras de repouso nem agrados que lhe demorassem a viagem. Certamente ele prosseguiria até beijar o oceano, mesmo que se lhe indicassem como a solução mais indispensável para rejuvenescer pântanos e ceder motivos de cântico para as aves dos bosques, florescer aos descampados. Ele certamente deixaria a boa marca de sua caminhada e prosseguiria em busca do oceano. Imaginemos, uma vez que o objetivo maior e mais sublime de um olho d'água é se abraçar do oceano, encontrar seu colo, derramar-se totalmente nele e nele fundir todos os seus sentimentos, virtudes e glória, haveria pomares intermediários a lhe deterem os passos? Certamente que até as areias movediças lhe impulsionariam a andar mais pressurosamente e a correr mais decididamente. Imaginemos se lhe antepusessem um rio temporão. O leito seco de um rio deteria um olho d'água? Não é exatamente o olho d'água que manifesta o rio perene? Certamente que, pacientemente, aguardaria as chuvas serodias, ou, cheias de júbilos, lhe estenderiam a mão as chuvas temporãs e descendentariam o rio temporão com a sua sede de prosseguir caminho até abraçar o mar e beijar o oceano. A evaporação não seria uma oração feita ao olho d'água? Não seria subir até seu Criador e retornar dele como uma grande chuva? O que seria das chuvas sem as invisíveis gotas de orvalho? O que falam as chuvas quando elas se evaporam rumo ao céu? Imaginemos, quando acontecerá esse encontro do olho d'água com o oceano? Como será a comemoração do oceano e do olho d'água quando ambos cumprirem suas finalidades? E se o oceano o aguarda pacientemente? E se a paciência do olho d'água não se esgotar até que torne a todos os benefícios de sua trajetória em testemunhas de suas virtudes e participantes de seu embelezamento? Por quanto tempo vultilongará o olho d'água, uma vez que a paciência do oceano nunca esgota? Imaginemos, o que seguirá de hora em diante? Aquele olho d'água que atravessou planaltos, planícies, vales, bosques, descampados, jardins e necessitou transformar-se em vapor e chuva para que pudesse prosseguir seu caminho até o oceano. Ele encontrou-se com as corredeiras e fez uma grande festa. Elas lhe pareceram mais velozes e mais alegres no seu caminho. É que todo ansioso não se importa muito com pedras e perigos quando vai à busca de seu amado.
vê beleza ímpar nas corredeiras, e o olho d'água não menos. Contudo, quando o olho d'água mais crera na sua maior alegria, viu que a vida das corredeiras passa muito rápida, tão imediata quanto suas espumas alegres. Seus passos largos, pressurosos, lhe apressarão para chegar ao fim do seu caminho ao encontro de sua felicidade. Despedidas felizes para as corredeiras, uma vez que somente buscavam um lugar de águas quietas, e o olho d'água, que se alegrava pela brisa que lhe tocava o rosto, porquanto descia a corredeira abaixo, pressuroso e festivo, agora se achou numa porção represada de água. Parou numa represa e, coitado do olho d'água, nenhuma represa tem pressa, nenhuma represa quer se deslocar do seu lugar próprio, nenhuma represa promove o escape imediato de suas águas, uma vez que procura distribuir o bem para com todos em sua volta. A função da represa é reter. E agora, como e quando o olho d'água chegará ao seu tão desejado oceano? Ele encontra-se em águas aparentemente calmas, extremamente niveladas, amadas mas controladas, desejadas mas vigiadas, preciosas mas ameaçadoras. Não fosse a virtude que ele tem acompanhado em todos os seus caminhos, poderia conformar-se com uma barragem, uma represa, um lago temporão. Mas ele precisa abraçar e beijar seu oceano, e sabe que no derramar de uma represa se oferecerão energia para muitos, dá-se a luz para quase todos. Contudo, ele, irmanando-se às águas da represa, mais uma vez deu vida ao lugar por onde passou, e passou pelos seus tubos, moveu seus reatores, alegrou em luz a muitos lares, gelou no gelo e aqueceu no fogo dos fogões e subiu em vapores novamente. Ele, em orvalho, banhou e revivificou a muitas plantas. Assim compreendeu que não estava parado, nunca esteve parado, mas prosseguindo, porquanto, até chegar a um oceano, é necessário que se tenha o que historiar para ele até o fim da vida. E lá se foi o olho d'água, transformado em muitos personagens, exercendo muitas funções até que encontrou seu verdadeiro rio já ordenado e ornamentado por muitos afluentes, os quais pararam para lhe render homenagem. Entre os muitos olhos d'água que formam um grande rio, ainda entre os que se fundem numa só água, será sempre o olho d'água que veio do lugar mais distante quem dará nome completo ao rio de seu leito. Valeu ter passado por tantos caminhos. Agora, seus vassalos, ladeando sua passagem, se rendem ao seu nome e ele cresce. Cresce tamanho que lhe acompanhou, agigantando desde o princípio de suas gotas e até agora. Não importa se de sua porção se retire virtudes para aquedutos urbanos ou suburbanos. Não importa se de sua porção mais cristalina se faça grande comércio e grandes lucros. Agora ele está mais perto do oceano do que nunca. Cada gota sua espalhada na terra voltará, por cima ou por baixo, sólida ou líquida ou gasosa. O olho d'água ainda permanecerá vivo e cheio de virtudes até que as ofereça totalmente ao oceano, razão maior de sua caminhada. E seguiu o olho d'água em um leito propriamente seu e inviolável, até que começou a avistar ao longe grandes embarcações, imensas metrópoles, suntuosos arranha-céus, imponentes pontes, perdas e ganhos de muitos verdes,
aprofundados vales debaixo de seus pés, grandiosas montanhas lhe oferecerem suas sombras e o gosto diferente de suas águas, colocando em depósito a memória das águas anteriores. Aí nasce o rio-mar, e quem disse que o olho d'água desapareceu na profundidade do leito ou descaracterizou-se no sal que lhe definiu o gosto? Saberemos depois que o oceano disser o que já sabia antes. Antes do olho d'água, da água do oceano, ouviu-se a sua voz a dizer: Olho d'água, eu sempre te abracei. São os limites do homem que me dão vários nomes. Se algum mar se formou aparentemente longe de mim, saiba que já lhe dei sal suficiente para sobreviver, sobrevida diferente e com uma glória ímpar. Eu sempre fui um só, eu que abraço a todos os continentes e ilhas, eu que toco a todos os rios e cordilheiras e depressões. Eu sou o grande braço que avanço por cima e por baixo. Olho d'água, eu sempre te abracei. Quando não pretendias destino, ele já te acolhia com amor eterno. Quando o planalto pareceu lhe negar seu colo, lhe apontava o meu. Quando a planície agiu como se lhe ocultasse o seu peito, agia por mim. Quando lhe pareceu uma perda, vale se lhe fecharem vagas, eu te vaguei. Como se desviaria o destino do olho d'água se antecipar-lhe o oceano? Como amorosos peregrinos parariam em sombras de repouso? Como agrados que lhe demorariam a viagem não se alinharem ao tempo? Como pomares seriam intermediários sem a glória dos passos futuros? Quem deteria os passos daquele que flutua no voo do amor? Quem lhe anteporia um rio temporão sem o medo das chuvas? Quem não ouviu o leito seco de um rio a suplicar por um olho d'água? Quem seria o oceano sem a esperança de aguardar pacientemente? Assim, a paciência do olho d'água consiste em não se esgotar. Assim como o tempo rotilongueia, mas não nega o amanhecer. Assim, se vê porque a paciência do oceano nunca esgota. Assim se ajardinam campos que não se importam com pedras e perigos. Quem ama sabe como ter pressa, porque a vida das corredeiras somente é longa para suas pedras, porque as imediatas espumas das alegrias são o falar bem da seriedade, porque a mão da brisa que toca o rosto toca a melodia quieta da paz, porque a parede finge que parou a represa, mas não pode mover-se. Mas a represa sem paredes é morta em si mesma. Mas águas são as que aparentemente calmas agitam o coração que ama. Mas águas, irmanando águas no amor de seus movimentos, dá a vida. Mas o olho d'água que veio de mais distante fez-se um elo maior. Olho d'água, eu te amo. Eu te amei pelos vassalos ladeados com pedras. Eu te multipliquei derramando-te em aquedutos urbanos e suburbanos. Eu te enriqueci com as moedas cristalinas dos que te viram lucro. Eu te lembrei conforme memória ora depositada em águas anteriores. Eu te absorvi no meu sal que lhe define o nascer, o crescer e o permanecer totalmente em mim. Eis aqui o oceano que te abraça, o olho d'água.